O Brasil possui 305 povos que falam 274 línguas diferentes. Os números divulgados durante a coletiva de imprensa dessa quarta-feira. Dom Roque falou sobre a realidade desses povos e, principalmente, a negação de seus direitos. A questão da defesa da vida dos povos dos originários da terra é uma questão crucial hoje em nosso país. E nós precisamos ter essa consciência de que essas populações são também portadores de muitos ensinamentos que nós, todos nós, precisamos aprender. A expectativa é que o Sínodo para a Pan-Amazônia possa ajudar, de alguma forma, os povos indígenas do Brasil. Nós acreditamos que o Sínodo para a Amazônia, com esse desafio de novos caminhos para a Igreja da Amazônia e a ecologia integral, nos ajudará, segundo os apelos do Papa Francisco, a também estarmos mais sensibilizados e capazes de perceber o grito da criação, mas também o grito dos povos que clamam por vida, por justiça e por dignidade. O segundo assunto da coletiva de imprensa foi as novas comunidades e, principalmente, um documento que está sendo feito aqui durante a Assembleia Nacional dos Bispos, que quer dar um rumo para essas comunidades que surgem em todo o Brasil. Nós temos, assim, o grande desafio de nós aprovarmos, é o nosso desejo de aprovarmos, pelo menos, um texto ad experimentum. Se não for um texto final, será um texto de estudo, ou um texto que nós possamos colocar em prática, mas quem sabe retomá-lo daqui a 2 anos ou 3 anos.